your face? How do you give your heart to something only you embrace? How do you put your mind to something that you love? When you were growing up, everyone told you that you were good enough. Good enough or work for me instead of love. You hurt me deep, felt my trust and watched me bleeding. All my pieces crossed my dreams. Everything hiding underneath is coming out for you to see. The screams kept hitting down beneath a broken spirit. I'm finally free. I won't go down without a fight, no, I won't die for nothing. You held me under too long, I see you coming, man. Take back your hand, you're not my friend, to me you're fucking dead. All the things you did and do show me the colors inside you. I now know all your hidden truths. If I were you, shit, I'd lie to. It's my turn now, I'll burn you down. I'm where to run and I'm for you. It's tried and true, and I'll get through. I'll watch your spirit die in you. We're doing life.
Opa! Johnny aqui, meus nobres, vocês acabaram de presenciar a minha build OP das profundezas. Se você tá passando raiva, assim como eu tava até semana passada, essa é a build que você precisa montar para jogar de forma mais tranquila aí pelas profundezas do abismo. Beleza? Vamos lá entender o que eu criei aqui nessa build. Bom, eu criei essa build aqui tem umas 3 semanas, eu até passei pro meu brother Doom poder jogar com ela, e ele realmente confirmou que ela tava bem forte, mas eu ia postar antes as builds de Garra e Kusarigama, mas como elas não saíram muito bem lá nas profundezas, eu resolvi então adiantar essa build aqui e postar pra vocês, tá? Bem simples, meus nobres, estou utilizando aqui uma graça e um set apenas, tá? Estou utilizando aqui Full Izanagi, os bônus de Izanagi vocês já conhecem, tá? Então a gente tem aqui, ó, por exemplo, acúmulo de purificação, muito bom. Tem o dano físico inimigo purificado na sexta peça e a oração purificadora que dá mais 30% de dano pra gente. Então, Izanagi, como todo mundo já sabe aí, 60% de dano em uma única graça, tá? E aí, o set que eu tô utilizando é o Guerreiro Omiyo. Mas não, esse set tá muito apelão. Ele teve essa atualização aqui, ó, da magia Omiyo reforçada, que é o bônus lá de Tsukuyomi. Então, isso aqui ajuda bastante a gente no jogo, tá? Que é, pra quem não lembra, né, a magia Omiyo reforçada faz com que, ao utilizar alguma magia Omiyo, você ganha um bônus de dano, tá? E também, se você utilizar a magia e acertar golpes no inimigo, você consegue recuperar a última magia que você utilizou. Então, com a quantidade de magia Omiyo que eu tenho aqui no momento do jogo, que é 822 pontos de magia Omiyo, esse último bônus aqui do Guerreiro Omiyo tá me dando 18% de dano, tá? E aí, o bônus da quinta peça dele também, que é o bônus de dano poder de magia Omiyo, tá me dando 8% de dano. Então, eu tô aqui com 26% de dano nesse set aqui, que eu uso apenas 4 peças, cara. Então, eu acho que não tem nenhum set que me dê 26% de dano com apenas 4 peças aqui no jogo, tá? Então, muito bom esse set, tá? E ainda aqui, ó, eu tenho ataque reduzido com acertos de magia Omiyo. Isso aqui faz com que com que o ataque do inimigo seja reduzido sempre que eu lançar uma magia Omiyo nele. Então, com essa build aqui, fica mais difícil de eu tomar hit kill dentro das profundezas do abismo, tá? Porque eu tô com bastante vida, eu tô com uma boa defesa e ainda consigo reduzir o ataque do inimigo com esse efeito especial do set, tá? Tem aqui o dano de investida devastadora e mais poder de magia Omiyo aqui na segunda peça. Meus nobres, essa build aqui é possível utilizar até 4 armas, tá? Vocês podem utilizar a foice e o cajado duplo e também podem utilizar as machadinhas e as tonfas, tá? Como eu não tive tempo para poder upar essas 2 armas, eu acabei não mostrando elas aí no vídeo, tá? Mas esses aqui são os efeitos especiais das minhas armas, tá? Observem exatamente o que eu estou utilizando. Muito importante, cara, é conseguir uma foice com Diade Mística, tá? Isso aqui é extremamente importante porque além da gente ter ali o fluxo de incêndio, que é o nosso aumento de dano, a gente tem também o outro efeito especial que recupera o nosso Ki. E quando ele tá ativo, cara, a gente recupera o Ki muito, muito rápido. É muito importante ter uma foice com Diade Mística, tá? Aqui no cajado duplo também, vocês podem ver que eu consegui um cajado duplo com Diade Mística, tá? Muito bom, porque o cajado duplo tem ali dois arcanos muito interessantes, tá? Que uma vai aumentar ali a quantidade de golpes que você consegue acertar e também o dano quando a sua arma tá no seu estado estendido, tá? Então esses aqui são os efeitos especiais do cajado duplo e da foice. Aqui nas armas de longo alcance, coloquem aqui, ó, o bônus de dano por agilidade para a gente conseguir aumentar um pouquinho mais o nosso dano. Aqui na parte da armadura tem algumas coisas interessantes que eu preciso passar para vocês, tá? Eu venho remodelando aí parte do meu set para ganhar um pouco mais de defesa e eu consegui fazer isso com todo o meu set do Guerreiro Omiyo. Eu consegui aumentar o peso dele para ganhar um pouco mais de defesa. Caso você não saiba, o texto antigo do Guerreiro Omiyo você consegue pegar no Sonho dos Fortes, na missão Restaurando a Harmonia, tá? Então, ó, como vocês podem ver, eu tô aqui, ó, com 11 mil, quase 11.700 de defesa, tá? Tô com uma boa tenacidade, 215, e também 7.016 pontos de vida. Dá para aumentar um pouquinho mais esses pontos de vida aqui, mas você precisa ter ali algumas maestrias no peitoral e na calça, tá? Então, essa build aqui não me deixa tomar hit kill ali, pelo menos nas profundezas, em boa parte do tempo, tá? Claro que os ataques mais fortes ali dos inimigos vão me dar hit kill, mesmo que eu esteja ali com uma boa defesa, tá? No caso, alguns inimigos ali, como o próprio Tigre Branco, aquele giro que ele dá ali, causa muito dano, infelizmente, é hit kill. Mas fora do Crisol, eu não levo hit kill dos inimigos, tá? Eu consegui tancar aqui com essa build até 3 golpes do Itsumade. Então,
É uma build que dá para jogar de forma bem tranquila, até porque ela causa muito dano, tá? Então, ó, observem aqui os efeitos especiais que eu estou utilizando nessa build. Muito importante ter aqui, ó, o dano elemental reduzido na defesa em pelo menos 3 das peças da armadura, tá? Pra gente conseguir tancar um pouco de dano elemental, porque o dano elemental dentro do crisol tá muito chato. Então, quando você está defendendo ali, esse efeito vai ajudar bastante, tá? O ideal seria que conseguir uma carga de ânima em ataque corpo a corpo, mas infelizmente eu não consegui. Caso você tenha, dê prioridade aqui, ó, pro dano de habilidade ativa e a carga de ânima, tá? E aí, outra coisa, magia ou mion intocada não pode faltar em todas as suas peças, tá? Então observem aqui, ó, que eu tenho magia ou mion intocada em todas as minhas peças. Tem um ataque também que não pode faltar, isso aí já é de costume, tá? E o dano elemental na defesa reduzido em 3 das minhas peças, tá? Isso aqui vai ajudar bastante a gente na nossa sobrevivência dentro do abismo e também do crisol. Uma coisa interessante com essa build aqui, meus nobres, é que a gente fica com um slot de amuleto livre para colocar um amuleto bom que a gente tenha, tá? No meu caso aqui, como eu tenho esse amuleto aqui, que eu peguei inclusive ontem jogando as profundezas, peguei esse amuleto excelente aqui de Suzano, cara, que ele me dá dano físico versus inimigo purificado, e ainda me dá aqui, ó, preguiça com acertos de magia ou miô. Isso aqui é muito importante, cara, ter um amuleto, pelo menos esse efeito aqui em um dos seus amuletos, é muito importante ter isso daqui, porque a gente consegue deixar os inimigos com uma preguicinha ali sempre que a gente joga uma bolinha de magia ou miô, então qualquer outra magia ou miô que a gente lance no inimigo, a gente vai deixar o inimigo ali com preguiça, tá? Então, ó, observe aí os bônus que eu estou utilizando e os efeitos que eu estou utilizando no meu amuleto. Muito importante colocar dano elemental reduzido, cara. Cara, isso aqui ajuda bastante. Eu coloquei nos dois amuletos, tá? Abri mão, inclusive, da recuperação de vida aqui para colocar esse dano elemental recebido aqui em 12% a menos, tá? Outra coisa importante, bônus de magia em relação à barra de Anrita. Coloquem isso daqui, porque sempre que a sua barra de Anrita estiver cheia, você ganha ali até 36 pontos a mais de magia Omyo. No meu amuleto secundário, eu consegui um amuleto perfeito aqui de Zanag, inimigo purificado e zero Ki. Então, ficou excelente realmente essa build. Observe que eu também consegui colocar aqui, ó, uns pontinhos de poder de magia Omyo. Muito bom, cara. Tentem colocar exatamente esses efeitos especiais que eu estou utilizando aqui. Finalmente, eu estou utilizando aqui um pergaminho dos malditos, tá? Quero agradecer o meu brother Dark Yuda, que me passou esse pergaminho aqui. Eu consegui roletar, mas infelizmente eu não consegui roletar ele com um bom dano, tá? Tá até razoável esse dano físico aqui, mas o ideal seria colocar aqui o dano de habilidade ativa mais próximo ali dos 7%, tá? Então, coloquei o dano de Ki e ainda coloquei aqui de quebra o poder de magia Omyo e o caminho do Voraz, que me ajuda a recuperar mais vida ainda com essa build, tá? Ajudando ainda mais a nossa sobrevivência. Vou mostrar aqui pra vocês os meus itens do atalho rápido, tá? Isso aqui, como eu sempre falo, é bem pessoal, mas muita gente pede pra ver o que eu estou utilizando. Finalmente eu coloquei aqui, ó, essa agulha anti-paralisia. Dica do meu brother Ivan, cara, que ele sempre veio ficando paralisado aí pro GAC ou até mesmo pro Kappa. E isso aqui ajuda bastante, cara. A gente usa essa anti-paralisia aqui e sai do status ali de paralisado, tá? Então, tá aqui o que eu sempre estou utilizando, tá? Aqui são os meus disparos. Eu coloco aqui um talismã do familiar para ajudar ali em algumas batalhas. E também a penas de inferno, porque aí eu tenho os três elementos aqui disponíveis para mim, tá? Na minha opinião, o melhor espírito guardião para as builds de purificação é o Ho-Oh, porque ele é bem apelão, meus nobres. Ele tem aqui, ó, acúmulo de inimigo purificado, ele reduz um pouco o dano que os yokais causam na gente, tem o dano físico aqui em 10% versus inimigo purificado, e ainda tem um respiro relaxante que vai recuperar nossa vida sempre que os inimigos não estiverem notando a nossa presença, tá? Além de ter, claro, ali, ó, 26 pontos de vinculação pra gente gastar. No caso das almecências, aqui fica a critério de vocês, tá? Mas eu estou utilizando aqui a almecência da Bruxa Infernal só porque eu consegui ela com esse bônus de ânima versus inimigo purificado a mais. Cara, isso aqui ajuda muito a voltar a nossa ânima para build sempre que a gente purificar um inimigo. O ideal mesmo seria utilizar uma almecência da caixa aqui com esse bônus e menos um de vinculação. Porém, como eu não consegui, infelizmente eu tô tendo que utilizar aqui a Bruxa Infernal, que não é ruim, tá? Ela me dá aqui a recuperação de vida absorvendo a Anrita, ajuda também, é uma essência bem boa, só que ela não é tão eficaz para ser utilizada ali nos inimigos, tá? Outra essência boa que você pode utilizar aqui é a da Tatebosch.
muito boa uma essência da Tatia Bosch, porque você vai ter aqui, ó, o aumento de ataque sempre que você absorver a Manrita, e esse aumento é de 10%, tá? Então, pode usar uma essência da Tatia Bosch ou também do Tigre Branco, porque o Tigre Branco já vem com o bônus de ânima inimigo purificado e ainda vem com acúmulo de ânima, tá? Porém, se você for utilizar a caixa, tenha noção que você precisa ter três almecências aqui com menos um de vinculação para utilizar essas almecências que eu estou utilizando aqui, tá? No caso, o Gozuki, como vocês podem ver, ó, eu tenho o Gozuki aqui com menos um e ataque para quebrar o ki dos inimigos, não pode faltar isso daqui. E também o Ryomen Sukuna. Mas não abre isso daqui. Essa uma essência é muito apelona, cara. Porque essa uma essência aqui é o principal ponto de recuperação de ânima da nossa build, tá? Observem aqui, ó, que eu tenho, ó, bônus de ânima Magia Umiô Double A mais. E bônus de ânima Inimigo Confuso Double A. Cara, essa uma essência é muito boa, tá? Recomendo muito que vocês utilizem. Além do mais, essa uma essência ajuda a causar confusão nos inimigos que são resistentes à água e fogo, por exemplo, tá? No caso do Itsumade, ele é um pouco mais resistente à água e só de utilizar a uma essência do Ryomen Sukuna, eu consegui deixar ele confuso, tá? E aí, com essa uma essência aqui combinado com o nosso Espírito Guardião secundário, que é o Izanagami, é o Genbu, tá? O Genbu, como secundário, ele dá pra gente aqui, ó, bônus de ânima, Magia Umiô. E aí ele me dá um C+, né? E aí combinado lá com a uma essência do Ryomen Sukuna, a gente fica ali com um triplo A menos de bônus de ânima, acertando Magia Umiô. Eu voltei a utilizar o clã Takenaka. Eu achei melhor utilizar esse clã com essa build porque eu ganho um pouco mais de dano e também dano de Ki em habilidade ativa, que é muito importante, tá? Mas você pode utilizar, por exemplo, aqui o clã Honda, que também é muito bom, vai ajudar a reduzir um pouco o seu dano ali quando sua vida estiver cheia e pode te ajudar bastante também na sua sobrevivência, tá? Esses são os atributos principais da build, tá? Observem que eu coloquei aqui, ó, Constituição, Coragem e Magia no máximo, que são as principais escalas ali de dano da foice e do caja duplo, tá? É que o resto fica a critério de vocês. Como eu remodelei parte do meu set, eu tive que colocar um pouco mais de energia para poder suportar ali todo o peso do meu equipamento, tá? Aqui estou mostrando para vocês os efeitos especiais da build, tá? Para que vocês possam ver toda a apelação que eu tô aqui com essa build. 80% de inimigo purificado. Eu tenho aqui, ó, acúmulo de purificação em 66%, dano corpo a corpo inimigo zero ki. Tem aqui, cara, muita coisa realmente interessante que está me ajudando muito a jogar de forma mais tranquila com essa build, tá? Observem aqui, ó, que meu bônus de ânima Magia Umiô tá triple A menos, cara. Então isso aqui ajuda muito a voltar ânima na nossa build e ficar utilizando ali as almecências quase que de forma infinita, tá? Então, meus nobres, é isso daí, ó, que eu queria mostrar pra vocês, tá? Tá, a build ficou realmente bem legal. Observe aqui os meus pontos de Magia Umiô, 791. Quando a minha barra de Anrita tá cheia, né? Quando o meu guardião tá cheio, vai para 822. Então, realmente a build tá bem OP, cara. Espero que essa build ajude vocês aí a passar tranquilamente pelas profundezas do abismo. Um abraço e até o próximo vídeo.